Boa noite, pessoal do YouTube. Tudo bem com vocês? E aí, boa noite. Ai, gente, o pessoal tá falando que tá com saudade da minha voz no YouTube. Que amor! Obrigada, eu também estava morrendo de saudades de vir aqui. Gente, eu tô olhando para cima porque meu celular tá no Instagram, com a live no Instagram. Tô olhando para baixo porque eu tô com a live no YouTube, tá bom? Então, às vezes eu tô conversando com um, às vezes com outro. Tá tudo bem com vocês, gente? Tem gente que prefere assistir pelo YouTube, né? Acha que é mais prático do que no Instagram. Mas fiquem à vontade para poder escolher. Deixa eu só acertar aqui a câmera. Gente, eu tô encostada aqui porque tô numa dor de coluna hoje. A gente vai chegando na idade, né? A gente vai complicando aqui. Nossa. Ai, tô melhorando. O João tá elogiando meu cantinho. Gostou, João? Gostaram do meu cantinho novo? Primeira live no cantinho de lives. Tô muito feliz e animada. Boa noite para todo mundo do YouTube. Deixa eu ver quem tá aqui no Instagram. Que maravilha, que beleza. Hoje a gente vai falar sobre conceitos da confeitaria saudável, né? É, qual caminho a gente vai seguir, o que que a gente vai praticar, defender, e isso é muito importante para a gente poder, né, seguir um caminho defendendo aquilo que a gente acredita. Deixa eu. Só coloquei meu celular no modo. Acho que o pessoal não deve estar me escutando. Deixa eu ver se meu fone está aqui. Pessoal do Instagram parou de me ouvir? Me fala. Pessoal do YouTube tá ouvindo, né? Pessoal do Instagram deve ter parado de ouvir, mas eu vou arrumar aqui. Pronto? Pessoal do Instagram tá me ouvindo? Agora sim? Ótimo. Meu celular sempre dá esses problemas. Ai, gente, que bom que vocês estão ouvindo, que bom que tá tudo ótimo. Então, eu resolvi fazer essa live, porque sempre tá chegando gente nova por aqui, né? Que tá querendo se aventurar cada vez mais nessa questão dos doces saudáveis, tá querendo fazer para consumo próprio, tá querendo fazer para poder vender. E a gente precisa ter conhecimento do buraco que a gente tá entrando. Não buraco no sentido ruim, viu, gente? Quis falar um jeito comum, popular. Mas a gente tem que ter conhecimento, saber o que que a gente vai fazer, qual ingrediente que a gente vai usar, né? O que que a gente vai praticar. Gente, eu tô achando estranho, às vezes tá olhando para cima, às vezes tá olhando para baixo, tá bom? Mas é porque eu tô com duas câmeras. Qualquer coisa vocês me falam, tá? Aproveitem isso aí, ó. A Regina me lembrou uma coisa muito, muito boa. Compartilhar essa live com as amigas. Clica aqui no aviãozinho, compartilha, manda para as pessoas, para a gente poder alcançar maior número de gente, né? Maior número de pessoas aqui ao vivo conosco. Boa noite, todo mundo dando boa noite. Ei, Rosana! Ei, Bruna! A professora tá aqui, firme e forte, com dor na coluna. Gente, ontem eu fui pular corda em casa, descalço. O resultado, eu queimei o meu dedão do pé e tá com uma bolha gigantesca. Imagina hoje para poder andar. Eu deveria ter colocado um tênis, mas na correria acabei não colocando. E aí, tô com os dedos do pé queimado. Boba demais, né, gente?
Vivendo e aprendendo. A Regina, a pessoa tenta ser fitness e a vida dá uma rasteira. Pois é, Regina, olha que absurdo. Queimei os dedos dos pés. Gente, então vamos começar nosso conteúdo para a gente não se estender demais, né? Quando uma pessoa vira e fala: vou trabalhar com alimentação saudável, vou fazer doces saudáveis. Tá. Você vai fazer doces saudáveis, mas qual público você vai atender? Eu acho que quando a gente decide fazer doces saudáveis, a primeira coisa que a gente precisa colocar na ponta do lápis, pontuar, observar, é qual público que a gente deseja atender. Porque às vezes, vou dar um exemplo antes de começar a falar do assunto, mas é um exemplo muito prático para vocês entenderem do que a gente vai falar hoje. Às vezes, o que é saudável para mim não é saudável para fulano. Às vezes, fulano não pode comer adoçante. E às vezes, a Jéssica não pode comer açúcar. Para a Jéssica, é saudável comer adoçante, mais do que comer açúcar. Para fulano, é mais saudável comer açúcar do que adoçante. Então, a partir dessa alimentação saudável, existem pessoas com diversos tipos de restrições alimentares, de demanda para esse tipo de produto saudável que você vai vir oferecer, né? Então, tá. Jéssica, eu quero trabalhar com produto saudável. Isso eu já falei em diversas aulas e até em lives aqui no Instagram. A importância da gente definir o público que a gente vai atender. São, assim, inúmeras, um leque de pessoas que você pode atender. E eu acho, gente, que a gente precisa ter foco quando a gente se trata disso. Porque senão a gente quer abraçar o mundo, quer atender todo tipo de restrição alimentar, mas no final das contas acaba não se dedicando e não tendo sucesso 100% naquilo que a gente quer mesmo, né, se destacar. Vou dar um exemplo. Há uns 2 anos atrás, depois eu faço tira dúvidas, tá, gente? Vou dar o conteúdo, depois tirar as dúvidas. Há uns 2 anos atrás, eu fazia o seguinte: eu sempre atendi, né, os intolerantes à glúten e à lactose. E aí, vira e mexe, aparecia uma pessoa me pedindo. Ai, peraí. Pessoal do Instagram, tudo bem aí? O Instagram tá dando umas instabilidades. Se vocês quiserem se sentirem melhor, vão lá pro YouTube, tá? Eu coloquei um arrasta pra cima agora mesmo nos stories. E lá também tá mais clara a imagem, tô gostando mais. Então eu tô olhando aqui pro YouTube, tá? E aí, quando eu comecei, eu comecei, né, a fazer, não tinha tanto conhecimento, mas só fui. E eu iniciei atendendo os intolerantes, né? Depois entrei com a low carb, mas vira e mexe um alérgico à proteína do leite, um vegano me procurava para poder fazer uma receita. Eu às vezes topava fazer encomenda, ficava igual uma doida, porque eu não era especialista naquilo. Eu não tava ali todo dia fazendo aquela receita, né? Naquele perfil de confeitaria. E aí eu apanhava, gastava muito mais material que eu pensava que eu ia gastar. Gastava muito dinheiro, não lucrava, ficava igual uma doida, chorava porque às vezes não atendia a minha expectativa e ficava frustrada e triste ao entregar aquilo, né, para o cliente, ficava com medo dele não gostar. E aí até que eu pensei, gente, eu vou parar com isso, sabe? Eu vou focar toda a minha energia, a minha criatividade, a minha força nisso que eu trabalho hoje. Porque se eu ficar rodeando, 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 eu não vou acertar em ninguém, né? E agora eu quero entrar um pouquinho nas nomenclaturas. Dentro da alimentação saudável, existem vários termos, né, para poder nomear os tipos de alimento. Tem os alimentos diet, né? Diet é um nome usado pela indústria alimentícia, a gente vê muito nas prateleiras de supermercado. E os alimentos diets são aqueles que não possuem açúcar adicionado, né? O que antigamente as pessoas falavam que era apropriado para os diabéticos.
Só que eu já vi a minha aluna aí, a Isabel, falando, ela é mamãe de um diabético, de uma criança diabética. E ela falou uma coisa que eu vivencio hoje, né, e que eu tento passar para as pessoas. O diet hoje, da prateleira do supermercado, ele é só sem açúcar adicionado. Mas ele tem inúmeros outros ingredientes que fazem mal para uma pessoa diabética. Por exemplo, tem maltodextrina, que é um ingrediente que eleva muito a glicose do diabético. E várias outras substâncias, né, que contém também. Não vou ficar falando muito disso, porque senão vocês vão me achar uma doida, não vão entender. E a gente precisa ser direto ao ponto. A indústria alimentícia, ela deixa chamar de diet tudo aquilo que não tem açúcar adicionado. Porém, existem coisas ali dentro do produto diet que eleva a glicose do diabético tanto quanto o açúcar. Por exemplo, o adoçante maltitol. A maioria dos produtos de prateleira de supermercado, titulados como diet, tem maltitol, que é um adoçante também de origem, né, natural, ele é natural, só que ele eleva muito a glicose do diabético, né, tanto quanto o açúcar. Vou dar um exemplo. O maltitol, ele tem a capacidade de adoçar 75% de acordo com o açúcar. Então, por exemplo, se eu uso para poder adoçar uma xícara de açúcar, de maltitol, eu vou ter que usar um pouco a mais, essa diferença a mais, os 25% a mais, né? Porque ele não adoça tanto quanto o açúcar. Então, automaticamente, para adoçar, para o paladar ser bem parecido com o açúcar, ser docinho, né, para poder agradar os diabéticos, colocar ali no doce, o pessoal tem que colocar mais ainda maltitol. Ou seja, ele vai elevar a glicose da pessoa também como o açúcar, né? Ele adoça 75%, mas ele também eleva 75% se comparado ao açúcar. Só que como a gente precisa usar mais, automaticamente, no final das contas, vai dar elas por elas, entendeu? Então, por isso que a gente tem que ter muito, muito cuidado. Pessoal, eu não tô conseguindo olhar as perguntas, tá? Porque senão eu me perco no conteúdo. Então, é bem bacana que vocês assistam o conteúdo, depois a gente tira as dúvidas no final, tá bom? Tem aluna minha aí, se vocês quiserem mandar pergunta, elas podem responder vocês. E aí, gente, né? Esses produtos de supermercado, além de ter todos esses ingredientes que elevam muito a glicose da pessoa diabética, tem conservante, tem corante, tem coisas que não são nada saudáveis, né? Então, eu acho que o diet, ele é usado só para poder falar que aquele item não tem açúcar adicionado. Tá, não tem açúcar adicionado, mas tem muitas outras coisas que não são nada saudáveis, né? E fazem mal para as pessoas. Então, isso é uma enganação. O diabético comprar um potão de doce de leite que fala que é diet, que fala que é sem açúcar, ele comer achando que tá tudo bem e, na verdade, ele tem impacto na glicemia. Outra coisa também é que o diet não é reduzido em carboidrato. Tem muitos biscoitos, pães, panetones no supermercado que são ditos como diet, zero açúcar, mas que tem muito carboidrato. É feito com farinha de trigo, tem glúten normalmente, tem alto índice de carboidrato. E carboidrato para um diabético também dá impacto na glicemia, né? Dá impacto na glicose. Também é prejudicial. Ai, deixa eu beber água. Então, assim, eu acho que o diet ficou muito para a prateleira do supermercado. E hoje o consumo do diet ele está reduzindo cada vez mais, porque as pessoas estão abrindo a mente, estão estudando, estão tendo mais consciência, né? E a low carb, ela vem tomando conta, é uma estratégia alimentar que vem sendo usada cada vez mais para tratar essas pessoas que têm essa patologia relacionada ao açúcar, né? A redução de carboidrato. Ela traz muitos benefícios para os diabéticos, para as pessoas que têm resistência insulínica, né? É isso que vocês estão falando. O carboidrato, nossa, meu celular tá acabando a bateria. O carboidrato, de toda forma, se transforma em açúcar no organismo. Então tem que tomar muito, muito, muito cuidado, tá? E aí, gente, a gente vem para o low carb. Que eu comecei a falar, deixa eu colocar o celular para carregar, só um minuto. Peraí.
Gente, tudo certo aí, né? Às vezes dá uns pica aqui. É, tem uma pessoa no Instagram falando que o diet significa a retirada de algum ingrediente, não obrigatoriamente o açúcar. Mas na prateleira do mercado do Brasil, o diet é a retirada do açúcar, o açúcar mesmo. Né? Vocês já viram, vocês vão ver e já viram com certeza muitos alimentos na prateleira do supermercado, escrito diet, escrito sem açúcar, mas que tem muita frutose, que é o açúcar da fruta, às vezes uma geleia, que tem, né, uma geleia de damasco, que é rica em açúcar da fruta, né? É uma geleia de laranja, alguma coisa de uva. Não tem açúcar adicionado, mas tem muita frutose, que é o açúcar da fruta. Mas a maioria, assim, 95% dos produtos de prateleira de supermercado, ditos como diet, é a ausência de açúcar adicionado, tá? Agora eu vou falar um pouquinho sobre a low carb. Então, diet, eu acho que deu para entender, né? O diet, ele no Brasil, ele é mais característico por ser sem açúcar, mas não quer dizer que ele seja saudável, que ele seja sem glúten, que ele seja apto para os diabéticos. Muitos diabéticos ainda comem, mas eu acredito que se eles tivessem um pouquinho um pouquinho mais de conhecimento, eles não consumiriam, porque ali dentro tem muitos ingredientes que são assim, iguaizinhos ao açúcar, são açúcares mascarados. Só não tem o nome mesmo de açúcar, né? Que legal, a Lupita é engenheira de alimentos, que legal. Isso mesmo. No Brasil é mais relacionado ao açúcar. Como eu disse, produto de prateleira de supermercado, o diet ele é mais relacionado ao açúcar. Em outros lugares, às vezes eles usam o diet para poder falar que é menos gordura, menos carboidrato, né? Menos colesterol, essas coisas assim. Colesterol não, gente. Eu queria usar outra palavra. Mas eu me perdi. Gordura mesmo, gordura. A gordura, sal, todos esses alimentos que podem fazer mal para a saúde. Mas no Brasil, assim, a grande maioria do diet que eles falam é ausência de açúcar adicionado. Aí agora vamos falar sobre a low carb. O que é low carb? Low carb significa, é um termo em inglês, que significa a baixa do carboidrato, né? E aí existem, gente, mil e uma interpretações na internet. Acerca da low carb, né? Muitas pessoas falam que existe uma listagem de alimentos que podem ou não podem na low carb. Algumas outras pessoas que falam que tudo depende da quantidade, que você pode comer o que você quiser. Existem muitas, muitas, muitas vertentes, né? E aí a gente precisa ter um discernimento para poder estudar, ler, ver essas interpretações e ver o que que a gente acredita mais, né? Eu acho que não é, foi o que eu falei ontem. Não existe uma verdade absoluta, Jéssica, mas a low carb, existem muitos estudiosos, no Brasil a gente tem a Associação Brasileira de Low Carb, que é um órgão, né, super sério, que eu sempre gosto de consultá-los antes de falar que uma coisa é ou não low carb. Então, assim, existem muitos estudiosos, existem parâmetros que as pessoas, né, colocaram que é ou não low carb, mas também existem muitas pessoas que são contra. Então, é muito difícil falar, não, a Jéssica falou que isso é low carb, isso é low carb. Não, a Jéssica falou que isso não é low carb, isso não é low carb. Na real, gente, com uma cabeça de pessoa, né, de ser humano, zero radical, porque eu não sou radical. Eu sempre priorizo o equilíbrio na alimentação e na vida em todos os sentidos. Eu acho que o low carb ele está muito mais relacionado com a quantidade de carboidrato do que com os alimentos propriamente ditos, né? Só que a gente que está nessa posição de vender para as pessoas, aqui na minha loja eu recebo mais de 50 pessoas por dia. É uma média de pessoas que entram aqui na minha loja. Essas 50 pessoas com certeza terão opiniões divergentes sobre o que é o que não é low carb. E aí, como que eu vou me posicionar perante a isso? E o que eu passo para vocês é o que eu pratico aqui.
Eu fico com muito medo de vocês aí, quando forem colocar os produtos de vocês para vender como low carb, ter interpretação negativa. Então, eu sempre passo o que eu pratico. A gente precisa ter um senso comum, sabe? Para poder conseguir lidar com essas pessoas. Então, por exemplo, na minha opinião, eu sigo uma nutricionista também que fala muito sobre isso, você pode comer, sentar a bunda no sofá e comer uma torta inteira com feita com todos os ingredientes ali que a gente chama de low carb, farinha de amêndoas, xilitol, chocolate 70, e você pode, por exemplo, comer meia banana. Tá, Jéssica, mas banana não é low carb, então não vou comer nem um pedacinho. Tá, mas a torta inteira você pode sentar e pode comer ela? Então, assim, até onde que a gente pode falar sobre a low carb nesse sentido de ingrediente sozinho? Né? Eu acho que existem muitas interpretações, a gente precisa ter um discernimento para não ser interpretado mal. Aqui, por exemplo, a banana, né? Bate aí, banana low carb, no Google. A maioria dos sites falaram que não. E tudo bem, porque a banana, eu concordo em partes, né? A banana tem muita frutose, tem impacto glicêmico no organismo da pessoa, tem uma quantidade de carboidrato significativa. E a maioria dos sites estudiosos falam que a banana não é low carb. Então, tá. Mas eu, Jéssica, pessoalmente, acredito que você pode sim comer um pedacinho de banana ou uma sobremesa que vai banana, um pedacinho só, e continuar na low carb. Tudo depende do balanceamento diário que você faz ali na questão de carboidrato. Tem nutricionista que recomenda o consumo de 100 gramas de carboidrato por dia. Tem nutricionista que recomenda 200. Tem nutricionista que recomenda 50. Então, às vezes, a banana é low carb para um e não é low carb para outro. Mas eu vou pagar para ver, colocando uma sobremesa de banana, um bolo de banana e chamando de low carb lá na minha loja, para mais de 50 cabeças, pensamentos diferentes, entrarem aqui e falarem, nossa, mas aonde você viu que banana é low carb? Aí vai entrar outro, não, tá legal, a gente pode explicar que a porção, a quantidade de carboidrato é pequena e tal, que ele não vai comer o bolo inteiro, a pessoa leva. Aí passa 2 minutos, a outra, nossa, mas banana é low carb? Meu esposo é diabético e não pode comer banana. Acontece, gente, que todos esses estudos, a indústria a indústria alimentícia e muitas pessoas na internet, elas colocam terror no alimento. Elas fazem a pessoa ficar com medo dos alimentos, né? Ao invés de usar a alimentação a nosso favor, não. Eles fazem um terrorismo e aí a gente fica aqui. Quem sou eu para falar o que pode e o que não pode? Eu sou confeiteira. Eu tô atrás do fogão, atrás do forno, fazendo doces para as pessoas que têm restrições alimentares. Chega um cliente aqui, ah, esse aqui eu posso comer? Quem sou eu para falar? Quem tem que falar que o diabético pode comer aquele bolo de banana ou não pode? Pode comer a torta de chocolate ou não pode? Seja low carb ou não, seja com açúcar ou não? Não sou eu. É o médico nutricionista dele. A obrigação nossa, que está do lado de cada fogão e do balcão, é informar, ter sinceridade acima de tudo e informar os ingredientes que a gente está usando ali. E a pessoa escolhe, come ou não come. Ela vai consultar, né, o pessoal, né, que faz acompanhamento, que cuida da alimentação deles, para poder ver se pode ou se não pode. Igual eu vejo às vezes minhas alunas, Jéssica, quem tem pressão alta pode comer é bom low carb? Pode comer low carb? Gente, eu não posso falar que pode ou não pode, é o médico dele que pode. A minha obrigação, eu tô fazendo, que é preparar os doces dentro da opinião da maioria, né?
Eu estudo, estou estudando sempre, estou lendo vários artigos. Então, eu tento produzir os meus doces, eu tento seguir a vertente que é seguida pela maioria das pessoas e pela Associação Brasileira de Low Carb, né? Agora, eu falar que uma pessoa pode, a outra não pode, eu não tenho consultório de nutrição. Eu sou confeiteira, estou fazendo os meus doces e a minha obrigação eu estou fazendo que é de informar o que eu estou usando. A pessoa, ela decide se ela quer ou não consumir. Igual a Isabel tá falando. Quando a pessoa tá fazendo para consumo próprio, eu acho que assim, nossa, é super coerente. Você faz o seu balanceamento. Igual as meninas, muitas alunas minhas pegam o Banoff, que eu coloquei lá dentro do curso. Ele é funcional, ele não é low carb, ele tem açúcar. Chama, linha funcional, né, que a gente vai falar daqui a pouco. Ele tem açúcar. E aí as meninas fazem o quê? Elas fazem as transformações para fazer ele sem açúcar. E vendem como low carb. Respeito, parabéns, muito bem. Vai consumir em casa? Nossa, super aceitável para low carb de cada delas, né? Que vão consumir em casa. Mas para vender, eu, Jéssica, não tenho coragem. Porque de 50 pessoas que vão entrar na minha loja, eu te garanto que 40 vão falar na minha cara que banana não é low carb, que eu tô errada. Eu posso vestir a camisa, falar não, que porcentagem de a quantidade que conta, se comer pouco não importa. Mas para que a gente se desgastar tanto com isso? É melhor evitar. Tem um mundo de possibilidades para a gente poder fazer dentro do pensamento low carb. O pessoal gosta do Banoff, que tem açúcar aqui. Para chegar perto, o que eu fiz? O Morangoff, porque o morango cabe direitinho na low carb. Gente, eu falo que a gente precisa simplificar. Gente feliz não enche o saco. Vamos manter esse povo feliz, satisfeito com nossos doces, sem reclamação na nossa cabeça, porque a gente já tem tanta coisa para preocupar. Somos mulheres, donas do nosso negócio, precisamos ficar no forno, no fogão. Nosso trabalho é extremamente cansativo. A gente precisa postar na rede social. A gente precisa, tudo, financeiro, compras, cuidar de casa, do marido. Para que que a gente vai ficar arrumando confusão? Criando movimento, brigaiada com o povo, deixa eles falar que banana não é low carb. Gente, good vibes. Se a maioria fala que banana não é low carb, vão seguir o fluxo, não vão caçar briga, não. Ah, mas Jéssica, tem uma cliente minha que me pediu banoffee de banana, ela pode comer, a médica dela liberou, ela quer que eu faça na versão sem açúcar. Perfeito! Nesse caso, faça. E eu não tô falando para vocês serem como eu tô falando como eu sou. Tem muitas alunas minhas que fazem bolo de banana, chama de low carb, várias outras coisas chamam de low carb. O abacaxi, por exemplo. O abacaxi é uma briga. Porque tem gente que fala que não é low carb. E eu vendo bolo gelado de abacaxi com coco como low carb aqui. Tem gente que chega e implica. Só que assim, é uma dos 50 é um. Então, assim, como é um produto muito vendido, muito gostoso, muito maravilhoso, que os diabéticos amam, sabe? E eu tenho cliente que tem aquele negócio, o sensor mede, não tem alteração, eu acho, né? Eu falo, ah, não, vou continuar e tal, vou deixar, beleza, vendo como low carb. A partir do momento que me causar mais injeção de saco do que retorno positivo, acabou. Eu passo ele para especial, para funcional em 2 tempos. A gente já tem muita coisa para preocupar do que ficar levantando bandeira de briga. Eu falo, gente, que a gente precisa respeitar as pessoas. E se é a maioria dos seus clientes, para que que você vai arrumar briga? Você vai espantar os clientes. Então, eu acho que, acima de tudo, equilíbrio, né? Foram as vertentes que eu falei ontem. O meu negócio, a Confeita Fit, eu divido aqui com vocês muito do que eu sou, do que eu vivo, do que eu pratico aqui. Eu não quero que os clientes de vocês cheguem aí e fiquem caçando confusão com vocês. Por isso que eu tento passar o que eu vivo aqui, porque diariamente eu recebo muitas pessoas. Então eu falo assim: não, não vou ensinar para as meninas o Banoff Low Carb, não. Porque vai que elas fazem, um tanto de gente vai criticar elas, né?
E é isso, eu tento assim passar para vocês o que eu vivo aqui. Então, eu acho que acima de tudo, a Confeita Fit, a minha vida, tudo que eu pratico, ensino para as minhas alunas, é baseado em três vertentes. Eu até coloquei ontem nos stories. O Fit, né, da Confeita Fit. Ah, tá, mas Fit, o que é esse termo Fit? A indústria farmacêutica, a indústria, gente, eu tô com a indústria farmacêutica na cabeça. A indústria alimentícia, ela denominou, né, alimentos Fit. Como produtos que são reduzidos em calorias, está mais relacionado com a boa forma, contribui para a sua boa forma. Não tem nada relacionado com restrição alimentar, assim, mais ao pé da letra, né? E aí, a Confeita, ela é fit, por quê? Porque eu sempre quis fazer boas trocas, boas escolhas, boas substituições, né? E também eu acho que a gente precisa ter um parâmetro. É saudável para um, mas não é para outro. É low carb para um, não é low carb para outro. Não existe verdade absoluta. É cada um fazendo o seu, defendendo o que quer. Se tiver gente que quer levantar a bandeira que banana é low carb, boa sorte, respeito. As minhas alunas fazem, eu elogio, acho a coisa mais linda do banoffee low carb. Mas eu não faço aqui. E não ensino para vocês a fazer também. Então, assim, gente, passa, sério, não vão caçar confusão com esse povo. E eu acho que, assim, cada um sabe o que é bom para você. A sinceridade também é uma vertente que a Confeita Fit, né, apoia, se apoia e cresceu em cima disso. Desde quando eu não tinha uma etiquetadora, uma impressora. Eu coloco lista de ingredientes nos meus produtos. Eu fazia etiquetinha no Word, imprimia na folha adesiva, cortava com tesoura e colava na caixinha do bolo. Porque eu sempre quis, eu falei, eu lido com a saúde das pessoas. Então eu preciso informar para elas o que é que eu estou usando dentro desse bolo. Porque se você falar, não, o diabético pode comer isso aqui, beleza, o diabético come, passa mal. Vai que porventura tem alguma coisa ali dentro que ele não pode comer. Então, eu acho que tendo sinceridade, mirando para o foco, para o público que você quer atender, fazendo boas escolhas, que você acredita, gente, o sucesso é garantido. E não vão arrumar briga com ninguém, porque cada um tem uma ideia, cada um, sabe? Eu fiquei muito triste uma vez que eu vi no meu grupo de alunas uma briga muito feia, porque uma aluna minha usava, não sei se era aveia ou batata doce, num alimento low carb. E as meninas, tipo, quase lincharam ela porque ela usava aveia e batata doce no produto low carb dela. Gente, deixa ela ser feliz. Ela que se entenda pra lá com os clientes dela. É só você não usar. Estuda. Corre atrás de informação antes de começar a arrumar a briga com os outros. A Isabel, o filhinho dela, o Matheus, ele é diabético e ama banana. E ele consome, ela faz um balanceamento e de boa, beleza, e vamos continuar a felicidade. Todo mundo feliz, todo mundo bem. E é isso. Então, o low carb, ele é um termo, né, que ele caracteriza os produtos que são baixos em teor de carboidrato. Jéssica, como que você trabalha low carb aí na Confeita Fit? Aqui na Confeita Fit, a minha low carb, ela é toda adoçada com xilitol. Eu uso adoçante natural, que é o xilitol, né, para poder adoçar os doces, que eu acho que o xilitol é o adoçante que tem o melhor empenho na confeitaria, não cristaliza até então, porque eu tô com os estudos aí, pode ser que isso mude em breve. Então eu uso o xilitol, né, o adoçante natural, o xilitol. E as farinhas, eu uso as farinhas de baixo carboidrato. Farinha de coco, farinha de amêndoas, farinha de castanha, de caju, farinha de amendoim, farinha de linhaça dourada. Todas essas farinhas que são baixo carboidrato, tá bom? Então, basicamente, a minha low carb é isso. A minha low carb também é zero lactose, porque desde quando eu comecei, todos os meus produtos são zero lactose e eu acabei criando uma demanda, né? Um público para isso. Então, além dos meus produtos serem low carb, o creme de leite, o queijo, o requeijão que eu uso para fazer os produtos low carb são zero lactose para também atender à demanda do pessoal intolerante à lactose. Mas não necessariamente precisa ser zero lactose para ser low carb. Vejo muitas e muitas pessoas praticantes fiéis aí da low carb, que usam queijo curado,
creme de leite normal, não deixa de ser low carb, tá? Eu só uso zero lactose por conta dos meus intolerantes, mas fique à vontade para fazer com creme de leite regular aí, da preferência de vocês. Agora, a gente vai falar sobre o funcional, o especial, que surgem tantas dúvidas, né? A confeitaria funcional é a mesma coisa do que eu falei da low carb. Quando você joga no Google o que é confeitaria funcional, existem infinitas interpretações. Várias pessoas defendem uma vertente. Tem pessoas que falam que alimentos funcionais são todos aqueles que agregam nutrientes ao nosso organismo. Tem pessoas que falam que são algumas substâncias que precisam estar presentes no nosso organismo e que tem em alguns alimentos. Por exemplo, ontem eu vi no Google um site que falava que soja é funcional, óleo de soja, óleo de canola, esses óleos refinados que eu não uso aqui na minha confeitaria, que eu não, na minha opinião, não são saudáveis, então eu fiz a boa escolha, a troca pelo óleo de coco, que para mim é mais saudável, de acordo com as minhas interpretações e meu estudo. Eu vi site falando que óleo refinado é funcional. Eu vi site falando que farinha de trigo integral é funcional. É funcional para quem? Para quem você quer ser funcional? O seu doce, ele precisa ser funcional para quem? Mais uma vez, a gente volta para lá. Lá para trás, onde a gente falou que o mais importante de tudo é definir o público que a gente vai atender. O meu público é o sem glúten e sem lactose. Desde que eu comecei, eu quis atender as pessoas que têm intolerância a glúten e a lactose. Então, o funcional para essa minha turminha de clientes é o sem glúten. Ah, Jéssica, mas eu conheço uma pessoa que não tem nenhum problema com glúten, o problema dela é com açúcar. O meu público aqui, o meu cliente, ele precisa de um doce sem açúcar. Ah, então o funcional para ele é com adoçante? Ah, mas o fulano de tal não pode com adoçante, então o funcional para ele é açúcar. Entenderam? E aí, esse termo funcional, quando eu não entendia de nada, lá no início, quando tudo começou, e tinham poucas pessoas que falavam disso, eu comecei a produzir na confeitaria funcional. Eu chamava toda essa linha minha sem glúten, sem lactose, usava o açúcar mascavo demerara, de funcional. E assim eu vim até hoje. E aí, há um ano atrás, esse termo começou a me incomodar um pouco. Porque eu falei, gente, olha só. Meu copo chocomelo, por exemplo, é um doce. Quem me segue aqui há mais tempo já viu que eu posto no Instagram. Sabe aquele... Ai, tô soluçando. É um copo bolha que eu coloco caramelo, brownie, e um pralinê de castanha, né? E aí eu comecei a fazer aquele copo chocomelo. Eu acho que ele que foi o start, assim, pra minha transição. E eu vi aquele tanto de açúcar naquele pralinê de castanha. Tudo bem, açúcar demerara. Mas a gente derrete o açúcar, né? Joga, assim, nas castanhas e tal. Eu falei, gente, esse cheio de açúcar... funcional. Tá, fui levando. E aí fui analisando tudo que eu tava usando, sabe? Por exemplo, no meu mix de farinha sem glúten, eu uso polvilho doce. Eu uso a fécula de batata. É funcional. É funcional para quem? Será que eu não deveria estar usando farinha de grão de bico, farinha de feijão branco, trigo sarraceno, farinha de linhaça e outras combinações mais nutritivas para chamar de funcional? Tá, mas o funcional, para comparar a qual parâmetro? Peraí, não existe um parâmetro. A Anvisa, né, ela tem até um regulamento sobre alimentos funcionais, mas depois vocês batem aí no Google para vocês verem o que diz no regulamento. Diz que farinha de trigo integral pode.
Diz que a soja pode. E aí aquilo foi me confundindo, sabe? Cada vez mais eu falo, gente, confeitaria funcional? O que é confeitaria funcional ao pé da letra? Eu não sei te definir. Aí eu falei assim, gente, como que eu vou vender uma coisa que eu não sei definir? Porque até então eu falava, olha, eu trabalho com duas linhas: low carb, baixo carboidrato, tudo sem açúcar, né? Farinhas de oleaginosas, farinha de coco, farinha de baixo carboidrato, especial para poder atender os praticantes da dieta low carb e os diabéticos. E a funcional, que é a minha segunda linha. Ah, Jéssica, qual que é a sua linha funcional? A gente trabalha com farinha sem glúten e açúcar, açúcar demerara, açúcar mascavo, mas não é reduzido em caloria. E é voltada para os intolerantes. Esse era o meu funcional, né? Esse é o meu funcional até hoje. Tá, mas é para quem consome açúcar, o seu funcional não é funcional. Para quem não consome polvilho, fécula, isso não é funcional. Aí eu pensei, gente, é muito mais sobre para quem a gente oferece e para quem a gente quer atender, do que o termo usado que está na moda, o que está todo mundo falando. É muito mais sobre isso. E aí eu fui começando a pensar assim, gente. Será que isso é funcional mesmo? Será que eu não tô falando errado? Uma pessoa que tá querendo fazer dieta, compra esse copo de chocomelo lotado de açúcar, vai achar que tá emagrecendo e não vai. Mesmo tendo todos os ingredientes, a pessoa ela cria uma ilusão acerca desse termo funcional. Acha que só porque chama funcional, pode, tá liberado, vai emagrecer. E aí eu fiquei assim muito confusa, pensativa, né? E as meninas sabem que em breve, as minhas alunas sabem que em breve vai ter um curso de confeitaria funcional, que não vai mais chamar de funcional. E aí eu fiquei muito pensativa sobre isso. Será que essa minha confeitaria é de fato funcional? Sim, para os meus intolerantes, para o pessoal que só é intolerante a glúten e lactose. Não faz dieta de baixa caloria, de baixo carboidrato, é funcional para eles. Mas para outras pessoas não é. Então, como que eu vou ficar defendendo uma coisa na qual eu parei no meio de acreditar, sabe? Não é que eu parei de acreditar. Eu acho que esse funcional é muito mais sobre fazer boas escolhas. Igual no meu brownie, eu não uso óleo refinado, eu uso óleo de coco. Eu não uso açúcar refinado, eu uso açúcar demerara. São trocas, são boas escolhas. E aí, aqui no meu, na minha loja, né? A minha confeitaria especial, que é a minha segunda linha, que agora eu tô chamando de especial, a gente trocou. Estamos em fase ainda de troca. A gente ainda tá em fase de troca, né? Do nome, das etiquetas, mas a gente vai chamar de confeitaria especial. Porque aí não tem ninguém que fala, não, mas é especial para quem? Para os intolerantes, para as pessoas que querem fazer boas escolhas, que querem fazer trocas saudáveis de ingredientes. É especial para elas. Não tem um parâmetro, não tem algo que regulamente, né, esses alimentos. Mas eu achei que é mais sincero usar esse termo especial do que funcional, que é um termo que tem aí a riviria na internet, mas nenhum define de fato o que é mesmo uma confeitaria funcional. A verdade é que esse termo ele é muito abrangente. E dentro da confeitaria funcional, eu acredito que devem ter aí várias pessoas que seguem vários tipos de confeitaria funcional. Tem o pessoal da confeitaria funcional Natureba, que só usa biomassa de banana verde, que não pode comprar farinha, tem que fazer a própria farinha. Da natureza mesmo. E eu acho maravilhoso, mas esse não é o meu caso. Não é o que eu gosto
e não é o que eu gosto de comer e não é o que eu acho que vende, gente. Infelizmente. Eu que estou nessa posição, tenho uma loja, né? A maioria, 80% das minhas alunas são pessoas que fazem para poder vender. A gente não pode ser hipócrita de falar, não, eu não quero ganhar dinheiro. A gente tem que pensar assim no lucro e no retorno que aquilo vai trazer. Vocês acham que o que que teria mais retorno para mim? Se eu fizesse um caramelo com biomassa de banana verde, com melaço de cana e um brownie com batata doce, ou se eu vendesse o meu copo chocomel? O que que na verdade vai trazer mais lucro? Eu não estou falando que dinheiro tem que vir acima de tudo. O dinheiro, ele tem que vir atrelado àquilo que a gente acredita. E eu acredito nisso. Eu acredito numa confeitaria fiel, numa confeitaria gostosa, numa confeitaria atrativa e que vende com uma troca de ingredientes para uma versão mais saudável. É isso que eu acredito. E essa é a minha base da confeitaria especial. Entenderam? Respeito quem, né, quem usa brownie de beterraba, brownie de batata doce, brigadeiro de chuchu, mas essa não é a minha linha. Desde o início, eu amo doce, gente. Eu acho que doce é cremoso. Igual minhas tortas, as minhas fotos, eu vi gente elogiando as minhas fotos. Desde o início, eu sempre amei doce. Só que eu fui sempre muito preocupada com essa questão da saúde e o meu físico também. Porque lá atrás, quando eu comecei, eu era mais nova. Quando a gente está mais nova, a gente está preocupada mais com o corpo. E não tanto com a saúde, né? Hoje eu já tenho uma consciência muito mais na relação da saúde do que com o corpo. E aí eu pensava, gente, mas esse trem saudável, todo mundo vira a cara pro saudável. Eu quero fazer um trem diferente. Ah, Jéssica, mas você usa creme de leite, que é industrializado. As minhas alunas sabem que eu uso muito creme de leite na confeitaria low carb. Mas o creme de leite se encaixa na low carb. Igual eu falei, quem não quer consumir, quem não acredita nisso, que o creme de leite possa entrar na low carb, que o creme de leite possa entrar no fit, que o creme de leite não possa entrar no saudável, siga a linha do Natureba. Existem muitas e muitas professoras que seguem essa linha e que eu admiro muito o trabalho, porque eu vou te falar, é difícil se atrair as pessoas com, né? Eu acho que é desafiador fazer doces gostosos, lindos e atrair pessoas para venda com esse propósito da confeitaria Natureba. Eu acho que não é que é impossível, mas é mais difícil do que no meu caso. Ah, Jéssica, mas é porque eu vejo muitas alunas que vieram de outros cursos e que tinha as pessoas que falavam assim: nossa, Jéssica, a professora não deixava nem eu comprar farinha de amêndoas pronta. Ela mandava eu fazer. Tá bom. Quando você tá desse tamanho, isso procede. Mas pensa lá na frente. Você não quer empreender nesse ramo? A gente tem que pensar como empreendedora. Isso no início funciona. Imagina hoje para mim, que tenho 8 funcionários. Vocês acham que como que eu ia pegar amêndoa, descascar amêndoa, colocar na água quente, descascar amêndoa, bater no liquidificador amêndoa, processar amêndoa, depois assar no forno para poder depois fazer o pão? Olha o custo que isso ia me gerar. Vocês acham que funciona? E no fritar dos ovos, o cliente não vai te valorizar a mais por isso. Ok, eu não vou ser generalista, porque, ok, às vezes tem algum cliente que possa valorizar a mais que isso, mas os meus aqui não. Se eu compro a farinha pronta de um fornecedor de confiança, ou se eu faço a minha farinha, no final ele lê lá a farinha de amêndoas do mesmo jeito. A mesma coisa o leite de coco. Uma vez uma aluna, eu uso aqui leite de coco comprado de garrafa. É industrializado? É. Mas, gente, imagina o tanto que eu uso leite de coco. Imagina se eu fosse ter uma pessoa aqui para poder descascar o coco, quebrar o coco, bater o coco na água quente. Fora a validade dos meus produtos, que iam ser completamente comprometidas.
Então, eu resolvi seguir aquilo que eu acredito e que eu acho que é lucrativo, que é viável. Eu amo o que eu faço, gente. Todo mundo sabe que eu faço, assim, com muito amor no coração. Vocês veem aqui a minha entrega diária, tanto para os clientes, tanto para as alunas. Não é agindo de má fé. Eu não coloco o dinheiro acima de tudo. Nossa, mas ela não quer bater o leite de coco porque ela está colocando dinheiro acima de tudo. Não, gente. Isso a longo prazo, como empresa grande, não funciona. Não funciona. Então, às vezes, a pessoa, uma professora pode falar, não pode usar leite de coco industrializado. Pelo amor de Deus, não usa. Faz o seu próprio leite de coco. Eu ensino lá no meu curso a fazer o próprio leite de coco. As meninas que conseguem fazer, que têm essa disponibilidade, nossa, perfeito, quem dera se eu pudesse usar só leite de coco fresco. Ia ficar mais gostoso, ia ficar perfeito, mas para vender não funciona. O meu produto, provavelmente, ali na vitrine, ia poder ficar só um dia. E no outro, se não vendesse, eu ia jogar no lixo? E o prejuízo? E a pessoa que eu ia ter que ficar aqui só por conta de fazer leite de coco? Entenderam que na prática isso não funciona? Ok, é o mais saudável, é o mais perfeito, né? Com certeza é o mais gostoso, é o mais saboroso. Mas na prática, para mim, não funciona. Se para você funciona, se é o que você acredita, maravilhoso. É o que eu falo, gente. A gente precisa acreditar naquilo e seguir com consciência tranquila. Eu uso leite de coco de garrafinha, mas todo mundo sabe. Eu sigo aqui ó, com consciência tranquila, não escondo de ninguém. Agora, uma coisa que é feia é você falar que usa o leite de coco fresco e usar o de garrafinha. Ah, Jéssica, mas eu acredito que só o fresco funciona. Maravilhoso. Eu vou, assim, te admirar e te respeitar da mesma forma que eu também acho que eu também devo ser respeitada. Então, é cada um no seu quadrado. Fazendo suas boas escolhas coerente à realidade de cada um. Como é que eu vou mandar, gente, as minhas alunas, eu fazer leite de coco caseiro? É inviável, é inviável. Provavelmente essa pessoa que te falou isso, ela não é uma pessoa igual eu, que tem a porta da loja aberta todo dia e uma produção funcionando todo dia, é fazendo produto, lutando, postando para poder vender diariamente para poder manter a empresa firme. Talvez a pessoa que te ensinou isso, ela quer realmente te entregar o doce mais saudável possível, mais saboroso e dentro do propósito saudável e natural, que realmente seria o leite de coco fresco. Mas às vezes o que vocês procuram não é isso. Então tem que colocar numa balança. O que você procura é o quê? É fazer para sua casa? Essas outras alternativas são perfeitas. Eu tenho muitas alunas também que fazem para consumo próprio. Né? Fazem leite de coco caseiro, eu até ensino dentro do meu curso, isso não é problema, mas eu também sou real com as minhas alunas, não escondo nada de ninguém, gente, e eu sou a rainha da praticidade. As minhas alunas estão de prova, eu odeio processo repetitivo, processo demorado, gente, retrabalho faz o nosso lucro e lá embaixo. A longo prazo, a gente precisa de otimizar o nosso tempo para poder conseguir produzir mais. É produzindo mais que você vai ganhar mais. Então, sempre que eu trago isso para vocês, todo esse conhecimento de fit, funcional, low carb, confeitaria, papapá, PPP, eu me baseio na minha realidade empreendedora, dona de loja de doces saudáveis. Tá? Então, lembrando que cada um tem sua realidade. E pronto. E o mais importante é o respeito, né? Acima de tudo. Como diz a Regina, a vida já é muito cheia de burocracia e atraso. Vamos simplificar. Gente, facilidade. É isso que eu quero ver. Facilidade, praticidade. Eu quero uma vida mais fácil, mais leve, mais tranquila. Deus me livre. Trabalheira na cozinha não me pega. Agora, gente,
Sobre essa mudança, né, essa alteração da confeitaria especial, funcional, eu acho que isso ainda vai precisar, inclusiva, né? Outro termo que eu esqueci de falar, inclusiva. Inclusiva para quem? Para as pessoas que têm a restrição alimentar. Inclusiva também eu gosto muito desse nome. Linha inclusiva, eu acho bem legal. E eu acho que assim, cada um acreditando naquilo que, né? Seguindo naquilo que acredita, respeitando os outros, não criando confusão. E eu resolvi fazer essa mudança para especial. Eu ainda tô com muito medo, né, de tudo isso, porque querendo ou não, o funcional ele é mais conhecido. Então, quando eu vier aqui apresentar um curso para vocês de confeitaria especial, vocês vão virar e falar assim, gente, mas que dá, que diacho confeitaria especial é essa? Especial para quem? Aí que tá. Eu acho que tudo precisa começar com isso. Para quem? Para quem é que você tá vendendo? É para vegano? É para só intolerante a glúten? Ah, é só intolerante a glúten. Então, se usar açúcar, não tem problema. Ah, é só para intolerante à lactose? É, só para intolerante à lactose. Então, se usar açúcar, não tem problema. Ah, é para diabético? Opa, para diabético não pode usar açúcar. Bora para low carb. Tudo é para quem? Então, eu acho que assim, eu acho que todo mundo precisa escolher mesmo o que quer fazer, quem quer atender, qual propósito quer seguir e ó, meter bronca. Trabalhar, porque o público existe, o público tá aí. Basta você direcionar a sua divulgação para as pessoas certas. Mirar e acertar. A gente precisa mirar para poder acertar direito, né? Então eu acho que é muito legal. Tem pergunta, gente? Eu queria estar perto da confeita para experimentar todas, Alessandra. Uai, é só você pegar um avião e vir. Onde você tá, Alessandra? Bora vir me visitar. O que que a Deus me livre de brigadeiro chuchu, nada contra, mas é ruim. É, gente, tem gente que acha muito bom, tem gente que vende, né? Mas a longo prazo, eu não acredito nisso para minha caminhada como empreendedora, como confeiteira e como pessoa também, porque eu não ia querer comer um brigadeiro de chuchu. Como que eu vou fazer meus clientes quererem uma coisa que nem eu quero? Tudo que eu faço, tudo que eu ensino é provado por mim. A gente precisa experimentar o que que a gente vende, o que que a gente, né, tá disseminando aí. Low carb serve para diabéticos, sim, é a estratégia alimentar mais usada para os diabéticos. Qual é o carro-chefe da sua confeitaria? Palha italiana, bombom aberto de morango, tem tantos. Posso ir fazer curso aí? Não. Eu não tenho previsão para cursos presenciais. Você pode vir aqui visitar a minha loja, eu vou ter prazer em te receber. Mas curso só online. Ê, Paula, você vai vir? Ah, a Regina também vai vir. No final do mês de julho. Ah, legal. Olha, a Paty me perguntou sobre o maltitol que tem dentro do chocolate da Chocolife para diabético. É o seguinte: no mercado de chocolates saudáveis, a gente tem algumas opções, algumas marcas. Tem Chocolife, tem Java, tem Gobeste, né? E aí eu acho que é mais legal assim, todo mundo experimentar o que mais gosta, experimenta um pedacinho, vê o que gosta, faz alguma receita, vê se, né, se é bacana, se gostou de trabalhar, para poder fazer a escolha. Mas acima de tudo, é legal a gente escolher também através da lista de ingredientes, para ver se encaixa direitinho naquilo que a gente quer seguir. O chocolate branco da Chocolife, do mercado de chocolates saudáveis brancos, é o que tem menos carboidrato. Se você olhar a tabela do da Java, os arroz, então tem um carboidrato mais elevado. O da Gobeste também, se eu não me engano, tem arroz, então tem mais carboidrato, mesmo sendo adoçado com eritritol. Então, no fritar dos ovos, quando a gente vai ver lá a lista, a tabela, a porcentagem, de todos, o menos pior para o diabético
é o da Chocolife. E é por isso que eu trabalho com ele. Jéssica, mas ele tem muito ingrediente. Mas eu escolhi ele por isso. Ele tem um pouquinho mesmo de maltitol, mas a quantidade é baixa. Então, não gera tanto impacto. Ele também é adoçado com um mix de eritritol, stevia, não é maltitol puro. Então, assim, eu acho muito assim, bacana ter essa opção para usar com branco. Ah, Jéssica, mas eu não quero usar maltitol de jeito nenhum. Eu não quero... Ai, gente, peraí, meu computador tá dando uma pala aqui. Eu não quero usar maltitol de jeito nenhum, beleza, então não usa chocolate branco. Ou se você quiser usar com eritritol, não se importe de usar o eritritol com arroz, tá? E aí, o que que eu faço? Eu tenho uma demanda de chocolate branco aqui. As pessoas querem que comprar, então eu tenho que ter para vender. E aí, mais uma vez, vamos voltar lá atrás, sinceridade. A pessoa que está comendo o meu chocolate branco, ela sabe de tudo que tem ali dentro dele. A pessoa chega, a gente fala que a gente usa da Chocolife, a gente tem até o printzinho da lista de ingredientes dele no celular para poder mostrar para o cliente. Então, quem achar coerente que deve comer, come, tá bom? Então, é por isso que eu escolhi o branco para trabalhar. Chocolate para poder entrar na low carb, ele precisa ser acima de 70. No meu Instagram, no meu IGTV, tenho um vídeo, tudo sobre chocolate, é uma aula completa sobre chocolate. Eu falo sobre maltitol, eu falo sobre 70 com açúcar, 70 com maltitol, chocolate branco, eu falo de todas essas particularidades e no final eu ensino uma ganache. Eu quero fazer essa live de novo com uma convidada muito especial, que é a Aline da Java. Ela vai vir aqui na minha cozinha pra gente poder fazer. E ela explicar direitinho tudo sobre chocolate, né? Mas, por enquanto, tem essa aula muito bacana. Vocês podem procurar lá no meu IGTV. Chama Tudo Sobre Chocolate. Quando vocês estão produzindo aí, coloca a live para tocar, coloca um fone de ouvido, vai produzindo e vai estudando. Onde fica a sua loja? Desculpa, eu sou nova aqui. Minha loja fica em Betim. Olha que linda, Luísa. Jéssica, tenho assistido suas aulas na plataforma. Estou amando. Você tem linguagem acessível e super didática. Eu gosto muito dos detalhes que você tem cuidado de mencionar. Que alegria, Luísa. Obrigada. Eu fico tão orgulhosa. Minhas confitetes são muito especiais para mim. Quem aí é confitete? Deixa eu ver se tem confitete aí. Agora as minhas alunas chamam confitetes. Você faz o seu doce de leite com leite normal? O low carb eu faço com creme de leite. A Aninha confitete. Jaciele. Gisele. Tá cheio de confitete aqui. Uhul. Gente, hoje eu fiz uma receita. Ai, meu celular tá gravando, senão eu ia mostrar. E eu tô pensando em fazer uma live sexta-feira. Só que eu não tô com disponibilidade à noite. Minha agenda tá muito, muito lotada à noite. E eu não quero esperar a próxima quarta pra poder ensinar essa receita pra vocês. Porque é uma receita junina. E aí eu tava pensando em fazer sexta-tarde. Se eu fizer, vocês assistem? Ou depois do almoço, na hora do almoço, ou de manhã? O que vocês preferem? Que eu tô querendo ensinar uma receita, só que eu não tô com disponibilidade à noite. Isabel, você tá atrasada, você é confitete. Eu vi uma pessoa aí falando que é aluna, mas tem dúvidas. Como faz para conversar comigo? Pessoal, minhas alunas queridas do Confeitaria Low Carb Descomplicada, o nosso canal oficial de suporte é o Grupo VIP no Face. Lá na primeira aula do curso, na aula Seja Bem-vinda, tem um videozinho meu onde eu explico tudo e logo abaixo do vídeo tem um texto completo onde eu explico como faz para poder dar entrada lá no Face. Tem o link, você clica, preenche seus dados e vai ser direcionada lá. Lá eu e as minhas confitetes respondemos vocês rapidamente para poder tirar todas as dúvidas, tá? Dentro desse vídeo também, logo abaixo do vídeo, tem dois números de WhatsApp, que é do João e da Regina. Eles são as minhas mãos direitas e esquerdas do suporte por WhatsApp. Então, se tiver alguma urgência, pode mandar nesses dois contatos também, que eles te ajudam e redirecionam tudo a mim.
Natália, a gente demora 7 dias úteis para poder aceitar. Que dia que você deu entrada? Vou falar com o João, tá bom? E aí, se você se tiver mais dias. Nossa, gente, tá picando muito o som do celular. Se tiver mais dias, você manda uma mensagem lá para ele, para vocês. Para ele poder te ajudar e te aceitar lá. Claro, todas as minhas alunas são confitetes. Confitete mor. Ai, gente. Ah, então tá bom. Vou fazer a receita sexta-feira. Aí eu aviso amanhã qual que vai ser o melhor horário, tá? Se eu vou fazer sexta de manhã, se eu vou fazer sexta à tarde. Aí a gente faz. Mas eu vou te falar que fiz hoje aqui na confeita. Eu vou vender amanhã. E de quebra já vai dar para vocês venderem, tá? O grupo do Face é muito bom. Uai, Natália, engraçado. Com certeza teve alguma inconsistência dos seus dados. O código estava errado, o e-mail estava errado, por isso que ele não te aceitou. Mas amanhã não deixa de chamar a gente para a gente poder te ajudar a resolver. Ai, gente, muito obrigada. Low carb a receita. Vocês já estão me perguntando que receita que é, mas vai ser surpresa. Quero saber. Nós vamos movimentar essa live surpresa. Surpresa, gente! Ô, gente, então é isso. Espero que tenha ficado claro todas essas definições. Eu acho que muito. Não existe complicação. Às vezes a gente fica complicando, né, as coisas, dificultando, mas não. Redireciona o público que você quer atender. Ah, aqui eu atendo os intolerantes à glúten e à lactose e os diabéticos com a dieta low carb, né? E os praticantes de dieta low carb com os doces low carb. Então, assim, tá definido, eu faço os doces dentro dessas restrições do meu público e pronto. Ah, Jéssica, eu quero trabalhar só com o pessoal intolerante, sem glúten, sem lactose, que faz boas escolhas. Começa aí pelo funcional, especial, como você queira chamar, né? Então, assim, é isso mesmo. Ei, Dora! Minhas alunas queridas da primeira turma, se é que tem alguém aí. O curso de vocês está quase completando o ano, um ano de acesso. Mas no dia 25 ou 26, eu vou mandar no e-mail de vocês, vou mandar no WhatsApp. Eu vou fazer uma aula exclusiva só para as alunas da primeira turma, para a gente poder, para mim apresentar a renovação para vocês. Então, quem quiser continuar a ser confitete, venha para a aula, vocês vão até aprender uma receitinha maravilhosa. Jéssica, é verdade que para começar é bom optar por produção escalonada e com ingredientes simples e em conta? Eu acho que para começar você tem que ver a sua realidade e principalmente sua demanda. Não adianta nada você começar com ingredientes mais em conta, por exemplo, da confeitaria funcional especial, sendo que a sua demanda aí é toda de low carb. Você tem que ser assertiva, você tem que dar o que as pessoas querem, oferecer o que tem demanda. Então, escuta os seus clientes, vejam o que eles querem e dê a eles o que eles querem, independente que se o ingrediente for em conta ou não. Eu sou mais assim, desse pensamento, tá bom? Muito obrigada, meus amores. Vocês sempre maravilhosos comigo, sempre. Muito obrigada por tudo. Jéssica, compensa comprar com CNPJ? Faz muita diferença? Sim, gente. Para todo mundo que está começando, eu acho que deve fazer um MEI. É legal você já começar profissionalizando o seu negócio, procurar fornecedores que vendem para CNPJ. Com certeza você vai ter acesso a produtos com preços mais em conta, tá? Ei, Aninha, um beijo! Beijo, Aninha! Beijo, confitetes lindas! Beijo, meus amores! Beijão. Deixa eu encerrar aqui.